A baixa procura pela vacina da Covid-19 já reflete no boletim epidemiológico da cidade. Atualmente, há 12 casos ativos da doença e só neste mês de junho já foram registradas 2 mortes. Infelizmente, somente cerca de 20 mil pessoas tomaram a primeira dose de reforço e em relação à quarta dose do imunizante ou segunda dose de reforço, esse número é ainda menor e preocupante, cerca de 2 mil pessoas. A Secretaria Municipal de Saúde tem adotado várias estratégias para aumentar o percentual de imunização preconizado pelo Ministério da Saúde. E uma delas é o Dia D de multivacinação, realizado nas unidades básicas de saúde nos bairros da cidade. A descentralização da imunização contra a Covid-19 já aconteceu há algum tempo e isso se fez necessário para aproximar a população do imunizante. Hoje, até às 16 horas da tarde, está acontecendo o Dia D de multivacinação aqui na unidade básica do bairro Nova Sucena. Os agentes comunitários trabalharam com a busca ativa desses pacientes, fizeram divulgação por meio das redes sociais e até mesmo utilizaram carro de som para conseguir trazer os pacientes aqui para a unidade básica de saúde para que eles iniciem ou concluam o esquema vacinal. Na última segunda-feira, a Secretaria de Saúde do Estado do Maranhão liberou a aplicação da quarta dose da vacina contra a Covid-19 em pessoas com 40 anos ou mais. A vacina estará disponível para todas as pessoas nesta faixa etária que já tenham tomado a terceira dose há 3 meses. Para se vacinar, basta apresentar um documento oficial com foto e o cartão de vacinação. E aqui em Balsas já começou a aplicação. A partir de hoje, quarta-feira, a gente começou, né, deu início à quarta dose na vacinação das pessoas maiores de 40 anos. Hoje também é nosso dia D, o dia de multivacinação, que é o dia que a gente deixa em dias, atualiza o cartão de vacina de todos da população. Outra grande preocupação é em relação à vacinação infantil, que hoje é recomendada para crianças entre 5 e 11 anos de idade e para adolescentes entre 12 e 17 anos. E agora também há doses de reforço para esse público. Está ainda também em baixa procura. A gente tem investido bastante nisso, né, focado em trazer as crianças, convidar as crianças. Só que a gente pede, né, reforça mais uma vez para as mães responsáveis trazer as crianças, porque ainda está um pouco baixa essa procura. O importante é se proteger e tomar todas as doses da vacina, como a aposentada Rosília, que estava hoje no posto de saúde para concluir o esquema vacinal contra a Covid-19, tomando a quarta dose do imunizante. Isso é verdade, eu sinto mais segura, porque na idade que eu já estou, de 68 anos, aí a gente tem que se prevenir, né? Ainda mais a senhora que já pegou a Covid, então o importante agora é se prevenir com a vacina. É se prevenir com a vacina. Por isso que a gente está orientando que as pessoas procurem essa quarta dose para dar uma levantada na imunidade, porque a maioria das pessoas que estão se infectando, geralmente elas não têm ainda, né, a quarta dose que a gente está iniciando hoje aqui na Nova Sucena.